Aí galera, aqui Forgotten Boys, acabamos de tocar aqui no Cabstock, número 1, estreamos aqui esse festival, foi do caralho. E muito obrigado, fazia tempo que Forgotten não aparecia pra tocar, foi quase uma volta, muito bom estar no festival de volta com espírito rock and roll e muita gente curtindo e gritando. Nós somos a banda Daniel, beleza? E os Corações em Fúria. Acabamos de tocar aqui no Cabstock, em Campinas. Foi um deleite. Se vocês não vieram, azar de vocês. O show foi maravilhoso, a estrutura tá ótima. O público apoiando, muito legal. Amamos! Nós somos os Móveis Coloniais de Acaju. Olá. E com prazer estamos aqui no, em Campinas, Cabstock. Woodstock, só que melhor. Aproveita.